Então, bom dia. Nós estamos então neste último dia do nosso trabalho. E antes de começar, eu queria salientar que já temos disponível no nosso site uma matéria que a nossa colega Márcia Jungues fez em relação à apresentação do professor Boulnois. Então, se encontra disponível no nosso site Ser e Representação em Soares ou uma Metafísica a Serviço da Ontologia. Então, sem mais delongas, vou apresentar ao professor doutor Roberto Hofmeister Pich, que ele vai vai contribuir com esta primeira conferência. O professor possui licenciatura e bacharelado em filosofia pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Ele é também bacharel em teologia pela Escola Superior de Teologia, ESTE. E ele possui doutorado em filosofia pela Universidade de Bonn, na Alemanha. Ele é bolsista, da Universidade Alexander von Humboldt Stiftung, e ele realizou estudo de pós-doutorado em Tübingen. E também na Universidade Albertus Magnus Institute e na Universidade Bonn. Como bolsista da comissão Fulbright, ele realizou pós-doutorado na Universidade de Notre Dame, na Indiana, nos Estados Unidos, e atualmente o professor é adjunto da Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, onde ele atua no programa de pós-graduação em filosofia e na pós-graduação também em teologia. Na área, então, da filosofia, atua em especial nas ênfases filosofia na Idade Média, metafísica, epistemologia e filosofia da religião. Na área de teologia, atua em especial nas ênfases teologia sistemática e história da Igreja. Desde 2011, coordena, com apoio do Programa Geral de Cooperação Internacional da CAPES, o projeto Escolástica Colonial, a recepção e o desenvolvimento da Escolástica Barroca na América Latina dos séculos XVI e XVIII. E ele é membro da Société Internationale pour l'étude de la Philosophie Médiévale, de cujo bureau ele foi de 2012 2 a 2017 2, assessor, e do qual desde 17 2 ele é vice-presidente. Ele tem alguns livros publicados e organizados: Homo Natura Mundus, Human Beings and Their Relationships, século 14, International. Não, século, desculpem. International Congress of SIEPM, número 14, de Porto Alegre, editora FI, 2017. Depois, organizou também Sobre Guerras e Religiões, estudos interdisciplinares sobre religião, conflito e tolerância. Também da mesma editora, e o livro que organizou, Agostinho de Hipona, Estudos sobre Vontade, Liberdade e Beleza, pela ESTE. E Porto Alegre, ESTE Edições, 2016, e o último que eu vou citar, Ética do Bem Viver, Terapias das Paixões, Porto Alegre, a mesma editora que tínhamos dito. Então, professor, vamos trabalhar com o mesmo esquema, mais ou menos uma hora de trabalho e meia hora de debate. Desejamos uma boa manhã de reflexão a todos e todas. Obrigada. Obrigado. Alô? Tá mesmo? Bom dia a todos e a todas, e muito em especial obrigado pelo convite do professor Alfredo Cullerton para a participação no colóquio sobre a atualidade do pensamento de Francisco Soares 400 anos depois. Agora sim, agora sim. A ideia de expor a presença do pensamento de Soares na escolástica latino-americana só pode hoje ser concebida na forma de um projeto.
Não há sobre isso nenhum trabalho exaustivo feito até aqui. Contudo, há pontos de partida. Afinal, Soares influenciou todos os intelectuais latino-americanos da teologia, filosofia, direito, que estudaram e escreveram no século XVII. Todas as bibliotecas coloniais na América Latina registram a presença maciça das obras de Soares, mas não há base objetiva ainda para se afirmar, a partir das fontes da escolástica colonial, a forma exata de sua autoridade nas áreas da metafísica, moral, política e do direito. Acima de tudo, será preciso estudar as centenas de cursos de metafísica dos mestres jesuítas que permanecem quase por inteiro não editados, só como manuscritos. Exceções à regra são, por exemplo, o curso de José de Aguilar, ditado e publicado em Lima em 1701. O fato de que a parte maior dessas metafísicas ficou sem impressão e algumas nem chegaram a ser postas por escrito ou desapareceram, como o suposto curso sobre a metafísica de Antônio Rubio, parece atestar que as Disputationes Metaphysicae eram utilizadas, por óbvio, como obra de base. Em regra, todos os autores franciscanos estudam e mencionam Soares, organizam a sua metafísica como a ciência do ente real, mas encontram diretamente em Scotus a base suficiente e natural para sistematizar o ens como hoc cui non repugnat ad esse, portanto, o objeto que inclui o ente atual e o ente possível. Além da disputa sobre o sentido da univocidade do ente e da sua determinação formal, a grande discordância metafísica ficará na teoria das distinções. A partir disso, se separam as metafísicas franciscana e jesuíta. Seja como for, o modo como os intelectuais jesuítas na América Latina lidavam com autoridades era plural. A título de exemplo, em teologia, filosofia e direito, mestres jesuítas como Gabriel Vázquez, Pedro Hurtado de Mendonça e Rodrigo de Arriaga eram autoridades de peso também. Não creio que o pensamento político de Soares, jusnaturalista sobre a origem do poder e a natureza do político, seja consenso na escolástica latino-americana. A vertente hierocrática da Companhia de Jesus foi fortemente articulada na América Latina. Diego de Avendaño, o autor que eu em seguida explorarei, representa mais que todos. Por sua vez, a filosofia moral e a filosofia do direito de Soares precisam ser investigadas nos tratados de Iure et Justitia e nos tratados de Actibus Humanis, que frequentemente são só outra expressão para a literatura sobre a conscientia recta. Vejo aqui um locus frutífero para estudar a influência de Francisco Soares sobre os pensadores latino-americanos, e a minha exposição tratará disso, da influência de Soares sobre a filosofia moral e do direito na escolástica colonial, em especial sobre o pensador que mais bem representa toda a sociedade de Jesus, de seu tempo e no mundo novo, a saber, Diego de Avendaño, um dos maiores e uma das maiores e mais influentes figuras intelectuais e autoridades da ordem no século XVII. Diego de Avendaño nasceu em Segóvia, na Espanha, em 1594. Ele se mudou cedo para a América do Sul, para Lima, onde teve como preceptor o famoso jurista Juan de Solórzano y Pereira, que havia sido professor de direito na Universidade de Salamanca e mais tarde tornou-se oidor na Real Audiência em Lima, Peru. Em Lima, Diego de Avendaño também foi educado por jesuítas no Colégio San Martín, quando se tornou mais tarde ele mesmo um jesuíta. Depois de ter ensinado nas universidades de Cusco, no Peru andino, e de Charcas ou Chuquisaca, na Bolívia pré-andina, onde ele deteve a posição de reitor, Avendaño terminou a sua brilhante carreira de professor de teologia no renomado Colégio Máximo San Pablo, na capital do vice-reino do Peru. Em Lima, ele foi também provincial dos jesuítas no Peru e membro da Sagrada Corte da Fé. As suas obras mais importantes, a saber, os 6 monumentais volumes do Auctarium Indicum, foram publicadas na Antuérpia nos anos de 1668 a 1686. Como é bem conhecido, os primeiros 2 volumes vieram a ser chamados de Thesaurus Indicus,
devido ao seu escopo de conteúdos realmente enciclopédico. O propósito modesto deste ensaio é caracterizar tanto a abordagem por Avendanio do probabilismo, em sentido geral, quanto, em seguida, de forma mais específica, o modo como a sua versão probabilista do conhecimento moral influencia o seu pensamento legal ou jurídico. Eu não oferecerei uma exploração profunda de Soares, mas farei a tentativa de apontar para o fato de que, nesses dois momentos teóricos, Avendanio está consciente de que segue as teses do Dr. Eximius. Vejamos alguns aspectos do probabilismo. Basicamente, o que é o probabilismo do qual estou começando a falar? De acordo com Julia Fleming, o probabilismo tem como área primária a teologia moral católica do século XVII, tanto em suas dimensões acadêmicas quanto pastorais. A literatura sobre teologia moral respondia a novos fenômenos, a descoberta do novo mundo, em que diferentes padrões de comportamento e de relações humanas poderiam ser verificados, a expansão das confissões protestantes, que pelo menos no nível teológico positivo, propunham diversas mudanças com respeito aos ideais de uma vida moral e perfeita, e a crescente independência das ciências da natureza, que poderia ter um efeito singular nas visões religiosas e, é claro, poderia efetivar uma atitude crítica à autoridade eclesiástica em assuntos da vida prática. A cultura católica na Europa experimentava uma moralização profunda de todas as esferas da vida. A confissão e, naturalmente, o sacramento da penitência, já tão profundamente debatido no contexto da Reforma Luterana, do qual a confissão é somente o segundo elemento formal, antecipado pela contrição ou arrependimento, e seguido pela absolvição e pela satisfação, veio a desempenhar um papel principal no cristianismo católico, e isso, como os estudos de Jean Delumeau mostraram em uma detalhada base histórica e teórica, foi um dos resultados práticos, ou de nova ordem eclesiástica, ministerial e moral, do Concílio de Trento. A confissão se transformou em um espaço de casuística moral para alcançar decisões ou para a formação de reta consciência e, ao mesmo tempo, para o alívio da consciência em culpa ou em dúvida sobre a culpa. Diagnosticar pecados e solucionar dilemas morais concretos, buscar a cura da alma, a superação das dúvidas, a percepção da culpa e o anúncio do perdão tornaram-se os aspectos centrais da teologia moral. Se tudo isso exigia, primeiramente, a preocupação pastoral pela situação existencial do penitente, requeria, em segundo lugar, ferramentas para realizar o exame de consciência, para distinguir culpa imaginária e, pois, objetivamente falsa, da culpa real, portanto, objetivamente verdadeira. Se é correto afirmar que uma ação pode ser avaliada ou de acordo com a ação como tal, ou de acordo com a pessoa que a faz, a ênfase, não aspecto unilateral, no debate sobre a consciência, repousa no segundo aspecto, isto é, a razoável e intencional responsabilidade do agente. De forma mais estrita, o próprio probabilismo pode ser visto como um método para garantir a responsabilidade moral na ausência de estrita ou ao menos explícita certeza moral teórica, trazendo dessa maneira uma solução para dúvidas práticas, que caso lembrarmos a visão thomasiana, podem existir nas determinações de juízos positivos ou concretos, portanto nas decisões ou nos atos da consciência, na consciência da adesão ao bem concreto, ainda que não o possam, estritamente falando, ocorrer no hábito da sundereses ou da intuição dos primeiros princípios da razão prática. Em face da máxima de filosofia moral, de que é sempre errado agir com uma consciência em dúvida ou com temor formido, justificável, relevante e presente, de que a decisão pretendida possa ser um erro, e ao mesmo tempo sob a concessão de que a certeza normativa prática nas questões humanas é de um tipo especial, a saber, ut in pluribus, que se entendida erroneamente, acabaria por impor à vida humana padrões que, em geral, não poderiam ser atingidos nas ações, sobretudo na ação concreta, a ética tinha de encontrar meios para ajudar os agentes a realmente agir com responsabilidade. Para esse propósito, na escolástica barroca,
podem ser encontrados ao final sistemas distintos e bem delineados. O tussiorismo exigia a eleição do curso de ação mais seguro, isto é, a escolha que o mais certamente garantiria que o agente evitaria o pecado. O equiprobabilismo era um sistema moral que permitia que, em casos de dúvida, poder-se-ia seguir uma opinião que favorecesse a liberdade, à medida que a opinião adotada fosse igualmente provável ou tão provável quanto a opinião oposta. Na prática, se em face de um desafio moral o agente não tivesse nenhuma noção da existência de uma regra ou de uma lei e tivesse dúvidas sobre a promulgação de qualquer lei, ele poderia ser levado por sua liberdade. O probabiliorismo, por sua vez, permitiria que o agente tomasse uma posição em favor da liberdade, somente se tal posição fosse objetivamente mais provável. Se ela tivesse no nível teórico, o suporte de argumentos ou de autoridades mais fortes, ou então de ambos, do que dado um juízo que constrangesse alguém por uma dada obrigação moral. Finalmente, o probabilismo, que, como logo enfatizarei, é com efeito a posição adotada por Diego de Avendaño, oferecia uma latitude maior para a escolha moral. Em dadas circunstâncias, era permitido ao agente seguir uma opinião provável, mesmo se visões contrastantes fossem arguivelmente mais fortes em algum aspecto. No século XVII, sobretudo, no debate se punha toda a ênfase na adequação de tal opinião tão somente provável para produzir uma ação reta ou responsável. A concordância geral de que, em linha histórica, o debate em torno do probabilismo seguia ou era uma consequência articulada a partir de uma interpretação intrigante feita pelo dominicano Bartolomeu de Medina, ele mesmo um discípulo de Francisco de Vitória e mais tarde professor de teologia em Salamanca. O que veio a ser conhecido como o princípio central do probabilismo podia ser lido, vocês têm isso no handout número 1, podia ser lido como conclusão no seu comentário à Summa Theologiae Prima Secundae. Parece-me que se uma opinião é provável, então alguém tem a permissão de segui-la, mesmo se a opinião oposta é mais provável. Medina, que efetivamente discutia a doutrina da consciência reta, ou do ato que, sob um processo reflexivo mais ou menos difícil e complexo, ajudado especialmente pela virtude da prudência, identifica-se materialmente com a decisão final do processo deliberativo de eleger o bem concreto a ser feito, ou o juízo que é a ação interna do agente, apontava a conformidade com a opinião provável como a regra prática para assegurar os padrões mínimos na retidão moral. O sistema probabilista em breve se tornou o ensino comum dos teólogos, ao ponto de que, na introdução à sua Regula Morum, o padre Anthony Terrell, no ano de 1670, pôde dizer que até 1638, os teólogos católicos de todas as escolas eram probabilistas. Soares, por sua vez, expandiria essa abordagem sobre princípios de retidão na decisão para o domínio jurídico, também fazendo uso da hermenêutica especial da doutrina da lei. Assumirei que Soares subscreve essa visão probabilista em filosofia moral ou da consciência, e também na doutrina da lei positiva e da obrigação legal, ainda que existam interpretações que o põem mais perto da concepção equiprobabilista. Eu creio ainda que isso teve influência significativa sobre as contribuições de Avendaño para a legislação. O probabilismo atingiu adesão maior até meados do século XVII, dali em diante, e para os próximos 100 anos, ele perdeu o seu status de doutrina moral principal. As razões internas foram as acusações de laxismo ou de leniência excessiva na vida moral, juízos esses que terminaram na crise jansenista e, em consequência, tangeram outros lados do catolicismo nos séculos XVII e XVIII, a saber, o desejo por e os desafios para a unidade eclesiástica e política. Assim, condenações formais do probabilismo tiveram vez nos anos 1665, 1666, por Alexandre VII, e em 1679, por Inocêncio IX,
Cerca de um século depois, o Sexto Concílio de Lima, em 1772-1773, na esteira de diversas condenações europeias à Companhia de Jesus, e pressionado por ampla propaganda anti-jesuíta, também condenou o probabilismo. Mas é conveniente que voltemos agora a Bartolomeu de Medina e ao seu estudo da consciência, a partir dos comentários a Prima Secundae, publicados em 1577, apresentado em 5 questões, em que na quinta é perguntado como e o que obriga a consciência. Para a resposta, outras 6 perguntas foram orientadoras, em que se destacam 3. Se é pecado agir contra a consciência duvidosa, se é lícito agir contra a sua própria opinião, se é lícito agir contra o escrúpulo. Sobre a primeira, a conclusão é positiva. Vocês têm isso no handout número 2. No contexto da resposta, Medina enfatiza uma distinção que já apareceu em Caetano. Pode-se ter uma dúvida especulativa e uma certeza prática conjuntamente. Algo que o trabalho reflexivo da consciência pode superar no caminho que vai do juízo prático geral à decisão particular. Central é que até o juízo prático, que é o comando, tem-se de sair da dúvida especulativa e chegar a uma consciência reta e sem dúvida. Medina ainda recorre amplamente a princípios auxiliares de segurança para que a consciência não fique em dúvida, como, por exemplo, in dubi stutior pars eligenda. E nisso está aliado a tradição tussiorista da Universidade de Salamanca. Mas em seguida, ao determinar a questão se é lícito agir contra a própria opinião, típico espaço para debater casos em que o confessor e o penitente tinham visões contrárias sobre itens práticos, Medina, concluindo que não se deve agir contra a própria opinião e segundo uma opinião da qual se duvida e não se considera provável, traz novidades importantes. Vocês podem acompanhar isso nos 7 primeiros números do handout. Ele conhecia, claro, regras de consciência que indicavam haver casos de equilíbrio de forças nas opiniões própria e alheia, e mesmo casos de urgência em que o agente deveria abrir mão da própria opinião. Um juiz, por exemplo, poderia crer na inocência do réu, mas teria de condená-lo se fosse legalmente convencido do crime. A novidade na história do pensamento moral vem, contudo, com o parecer sobre a magna questio se é preciso sempre seguir a opinião mais provável ou se basta que siga a opinião provável apenas. Medina sabia que a tradição anterior, incluindo Silvestre de Prierias, Zumerhard, Caetano e Soto, indicava que se deveria optar pela opinião mais provável. Mas ele assume um novo princípio geral de conduta a partir daquele contexto de divergência exposta na confissão, de que é lícito seguir a opinião somente provável em detrimento da mais provável. Medina aceita que o sujeito decida não pelo modo de uma investigação completa do prático verdadeiro, mas em referência apenas a probabilidade, isto é, no intuito de adotar uma opinião segundo a qual agir. Com efeito, o ponto naquela situação de divergência não era que, das opiniões em apreço, a opinião reputada como menos provável seria de fato aquela na qual alguém poderia reconhecer mais chances de verdade, no sentido de que, sob diligente estudo, alguém notaria que a verdade não estaria do lado mais comumente adotado e louvado. O argumento de Medina é que a opinião menos provável, mesmo que tivesse ao seu lado uma mais provável para a mesma pessoa, conserva a sua probabilidade, aparentemente tanto externa quanto interna. Trata-se do estado possível de uma adesão prático-intelectual, mesmo que em certo aspecto não seja uma opção pelo melhor ou pelo mais verdadeiro. A ênfase não está na posse da verdade, mas da probabilidade. Claro que Medina tem em vista a meta do tratamento moral e espiritual da consciência, em que voltam os temas de alívio das consciências, dos jugos pesados e leves, de deixar as mesmas no horizonte do humano,
Em parte, isso foi enfatizado pela professora Brett ontem. Ademais, não é qualquer opinião que ganha o rótulo de provável. O provável é um horizonte de razão, decidido pela presença de partidários sábios em seu favor e de razões excelentes. A probabilidade se torna, pois, com assentos que depois fugiram ao objetivo original de Medina, a regra suficiente de conduta, o que não significa que a dúvida o seja. Onde há probabilidade apenas, não há dúvida no sentido de dúvida que bloqueia a consciência ou lhe tira a segurança. É arguível de todo modo que o papel de Soares para a fixação do probabilismo em si e na ordem jesuíta foi decisivo. A sua abordagem atravessa o Tratado da Bondade e Maldade dos Atos Humanos, do início da década de 1580, ditado no Colégio Romano e postumamente publicado em 1628. O Tratado das Leis e de Deus Legislador, como sabemos, publicado em 1612, e o Tratado da Virtude e do Status Religioso, de 1608-1609. O esquema de Caetano e depois seguido pela Escola de Vitória, de distinguir o nível especulativo sobre o correto em termos de princípios gerais disponíveis e o nível prático de juízos, vocês podem acompanhar as minhas citações de Soares do número 8 até o número 16 do handout. O esquema de Caetano e depois seguido pela Escola de Vitória de distinguir o nível especulativo sobre o correto em termos de princípios gerais disponíveis e o nível prático de juízos sobre o ato moral hic et nunc, diferenciando incerteza especulativa externa e incerteza prática interna, e aceitando dúvida teórica externa e exigindo-se certeza prática interna para a licitude da ação, é preservado. A novidade está, primeiramente, na ênfase de que cabe ao agente fazer uso de princípios práticos que o persuadem para além da dúvida, para atingir de boa fé a reta consciência. Mesmo que deixe de lado princípios especulativos ou aquele adotado seja, até mesmo, objetivamente falso. E, em diferença a autores anteriores, Soares aplica o tema do probabilismo ao campo jurídico, isto é, ao vínculo entre lei e obrigação. Sobretudo, interessou-se pela esfera de dúvida em relação à existência da lei e ao seu conteúdo. Se eu não sei se e exatamente como, com que conteúdo, uma lei foi promulgada, não há obrigação com respeito a ela, embora se deva procurar um superior para saber sobre ela. Ou seja, uma lei duvidosa não obriga. Para além do princípio de posse de liberdade nesses casos, a promulgação da lei, segundo o critério de conhecimento de sua existência ou vigência e clareza de seu conteúdo, precisa legitimar-se pelo critério de vantagens e inconveniências a serem evitadas, mesmo a evitação do jugo intolerável sobre os agentes humanos, em vez da ideia tradicional da segurança e da evitação do perigo. Soares não abriu mão em regra, e mesmo em seu estudo da Epieikeia aristotélica, de que a lei vincula e exige obediência, mesmo se alguém duvida de sua relação com o caso particular. Afinal, ela obriga em geral à medida que se volta suficientemente ao bem e ao interesse comum. Ademais, Soares é conservador em determinar que, em havendo concorrência de uma lei com outra, cabe escolher a obrigação que leva ao mal menor. Havendo dúvida se um preceito imposto é justo, cabe esclarecer a sua jurisdição e licitude. Mas, de todo modo, o caminho agora entre lei e força de obrigação para o agente tornou-se mais longo. Robert Merricks enfatizou que, ao abordar a dúvida de fato, especialmente no que tange ao tema da validade de contratos, Soares aplica uma solução tussiorista. Seguindo a máxima, na dúvida o curso mais seguro deve ser escolhido, novamente, in dubiis tutior pars eligenda est. Afinal, enquanto a existência de leis depende de as pessoas terem sido informadas delas, a existência de fatos não depende disso, eles existem com ou sem o conhecimento de que as pessoas, o conhecimento que as pessoas deles têm.
Mas ainda assim, Demun e Merrick se enfatizaram que em uma área que parece abranger tanto dúvidas de direito, quanto até certo ponto de fato, Soares aplica de forma singular e transformadora o princípio de liberdade ao ressignificar o princípio de direito canônico da conditio possidentis em um axioma moral de liberdade. Em casos de dúvida, a liberdade do possuidor deveria ser preferida. A liberdade se mostra, em medida significativa, como primária e anterior com respeito à lei. Especialmente em seu tratado sobre os votos, descartada a dúvida positiva se alguém realizou um voto, e havendo a dúvida negativa sobre isso, em que se está sem opinião, que se supõe ter resistido à pesquisa diligente, Soares enuncia em favor da liberdade a ausência de obrigação moral ao voto por um princípio de possessão. Esse mesmo uma regra de decisão jurídica. Aqui se ganhará um traço característico do probabilismo posterior, em que um princípio jurídico de justiça ganha lugar como princípio de formação da consciência. Ganha lugar no foro de consciência para formar o juízo prático. O princípio de possessão parece ter quatro aspectos possíveis. Um, por ele diz-se que ali onde há dúvida e igualdade entre obrigação de restituir e poder de conservar, a possessão indica direito de conservar. 2. Ou se diz que, em caso de dúvida, não há lugar para mudar o estado de coisas. 3. Ou se diz que a obrigação, sendo onerosa, ou se diz uma ignorância invencível que excusa a obrigação. 4. Ou se diz que a obrigação, sendo onerosa em si, não se impõe, se não se está certo de sua vigência e conteúdo. Essa quarta interpretação possível do princípio de possessão, conditio possidentis, será muito importante para a moral e a filosofia do direito de Avendanio. De novo, para o caso do voto ou da promessa, ali onde alguém se acha em dúvida negativa entre o dever de executar o voto, a promessa e o direito de nada fazer, a posse da liberdade prepondera e tira a obrigação duvidosa. Com efeito, Soares parece por primeiro ter insistido que esses sentidos do princípio de possessão, ou agora princípio de liberdade, são aceitáveis no direito e também na teoria da consciência. Reconhece-se que o probabilismo não consiste só em teses, mas em uma nova esfera mental na teologia moral. Cria-se uma área para a consciência moral em que reinarão princípios graças aos quais a dúvida, em parte, converte-se com certeza, porque se converte em certeza provável. No seu estudo sobre a consciência provável, Soares faz desaparecer a distinção do provável e do duvidoso em sentido estrito. Pode-se passar agora da dúvida à probabilidade. Em Soares, há uma tendência de tratar a consciência provável segundo as regras elaboradas para a dúvida. Em regra, no domínio moral, sempre que há opinião provável de que uma ação não é má, seja-se proibida ou prescrita, alguém pode formar consciência certa ou prática conforme essa mesma opinião provável. Pode-se dizer que Soares segue Medina e Vázquez, que por sua vez ecoam a tradição retórica de Cícero, ao justificar o probabilismo desde um ponto de vista epistemológico. A condição humana dita que a consciência haja com base e na forma mesma do juízo provável, e não certeza especulativa. Ademais, é com frequência difícil para os seres humanos julgar o que é verdadeiro quando têm de fazer decisões morais. Vejamos agora Avendanio como pensador probabilista. Se olharmos agora, em particular para Avendanio, eu trouxe alguns textos de Avendanio, do número 17 até o número 21 do handout. Eu queria ter trazido muitos outros, mas como os textos de Avendanio são textos jesuítas, muito longos, eu me limitei a algumas poucas citações. Se olharmos agora em particular para Avendanio como um pensador probabilista, é correto dizer primeiramente que o seu probabilismo no nível teórico não difere muito das concepções partilhadas por seus diversos interlocutores europeus. Ele se ampara fortemente em figuras centrais da escola jesuíta, incluindo aqui, como logo indicarei textualmente,
especialmente nos handouts 19, 20 e 21, eu trouxe alguns exemplos de citações diretas de Soares por Avendânio. Ele se ampara fortemente em figuras centrais da escola jesuíta, incluindo aqui, como logo indicarei textualmente, Francisco Soares e Juan Caramuel Lobkowitz. Isso de forma alguma diminui a sutilidade de suas exposições e usos da doutrina probabilista, em que se destaca, a meu juízo, o grande esforço teórico de Avendânio em provar que o juízo meramente provável para a reta consciência está em acordo com a consciência reta, resultante de um juízo prático certo da prudência em sentido aristotélico thomasiano. As suas próprias exposições, revisões e críticas da literatura probabilista são frequentes em seus extensos volumes. Em seguida, eu selecionarei um conjunto de passagens que ilustram a abordagem geral do probabilismo por Avendânio. A amostra textual a que darei destaque aparece no volume 3 do seu Auctarium Indicum, tendo como ponto de partida uma questão prática, duvidosa, no âmbito da lei eclesiástica, isto é, se nas Índias, por causa de necessidade, um bispo pode ser consagrado sem as cartas apostólicas. Existem dúvidas substanciais sobre isso, tanto a partir de textos das autoridades canônicas quanto das tradições reportadas da Igreja. Parece que não há premissas unânimes para atingir uma conclusão inequivocamente correta sobre essa matéria, de forma que alguém só pode concluir um juízo provável. Para essa exposição de questão eclesiástica, Avendânio escreve um longo apêndice sobre a opinião provável e a obrigação, de acordo com o grau de probabilidade, e depois ainda adiciona um detalhado discurso sobre o mesmo assunto. Em segundo lugar, antes que eu enfatize aspectos centrais da defesa do probabilismo por Avendânio, é importante enfatizar que a questão duvidosa acima mencionada, bem como qualquer outra em um nível semelhante de dúvida prática, trazem dificuldades para a consciência e para o ato de atingir decisão moral sob uma regra ou norma mais ou menos conhecida, apoiada em uma regra geral e explicitamente providenciada pela lei divina, canônica ou civil. Questões importantes no nível concreto dos assuntos humanos precisam da mediação de leis ou determinações positivas, que usualmente ajudam os agentes a encontrar o caminho seguro para a ação correta após deliberação sobre bens particulares a ser encontrada e feita nas circunstâncias do tempo e do espaço. Seguindo as visões de Aristóteles e Tomás de Aquino, um agente deve superar a dúvida no intuito de atingir com excelência, em ato prudencial virtuoso, a consciência reta. Em tais situações deliberativas, a questão a ser enfrentada é qual é a qualidade epistêmica que aquele juízo prático deve ter no intuito de estar protegido por uma certeza prática que é o bastante para a retidão. Certo, mais provável do que, tão provável quanto, ou somente provável. A mesma questão será tratada por Avendânio com respeito a outros temas duvidosos que poderiam ser considerados muito mais interessantes e urgentes para discussões morais e legais, tais como aqueles com que o nosso autor teve de lidar no contexto da culturalmente complexa sociedade vice-reinal peruana do século XVII, que encarou o desafio de conviver em paz sob um horizonte jurídico comum. Alguns exemplos desses temas efetivamente tratados e mencionados por Avendânio. Se eu desempenhasse um papel político central em meu país, deveria eu permitir a conquista de territórios na base de um Estado presumido de servidão, seja ela civil ou natural, de seus habitantes? Deveria eu decidir conduzir uma guerra, meramente porque eu recebi relatos de crimes em larga escala contra seres humanos inocentes e contra a lei natural? Considerando a situação de um grupo particular dentro de uma sociedade, como os povos indígenas, acostumados à vida nomádica ou à vida agricultural básica, e considerando que todos os seres humanos têm um direito e um dever de trabalhar e ganhar o seu sustento, pagando taxas dentro de uma sociedade organizada por instituições que provêm benesses e utilidades públicas, deveria eu defender a posição de que certas pessoas não deveriam ser obrigadas a pagar taxas, no caso de elas trabalharem em minas de prata e de ouro, dado que esse tipo de trabalho tende a abreviar severamente, devido aos seus riscos, a expectativa de vida?
Um homem viveu uma vida dissoluta, encontrando no seu curso diversas mulheres e se tornando pai de diversas crianças. Ao adotar a fé católica, qual mulher e qual família deveria ser reconhecida como sua, para lhe que proveja como consequência o debitum esperado? Um soldado recebe no campo de batalha ordens para atacar uma aldeia em território inimigo, com o óbvio perigo de pôr em risco a vida de inocentes. Como ele deve agir diante do comando de seguir os seus superiores e observar o dever militar? Com efeito, esses exemplos de problemas devem nos alertar ao fato de que, na obra de Avendanio, o sistema probabilista se destina a inquéritos práticos e morais em três níveis distinguíveis. 1. A instrução moral ou de consciência lato sensu, que pode incluir a ideia de consulta moral sobre ações privadas e políticas, sempre como casos de consciência, como os conselhos aos príncipes e reis. Em grande medida, o Thesaurus Indicus é um grande conjunto de conselhos aos príncipes e reis católicos. 2. O contexto da confissão e, portanto, os elementos de subsídio para os manuais de confessores. E, finalmente, os códigos legais escritos, em que se destaca a fundamentação de novas leis positivas e os casos a partir dos quais são embasadas novas legislações ou a casuística jurídica. Convém lembrar que, na primeira parte do século XVII, por primeiro, havia de fato sido vigente o assim chamado de iure indiarum, sob a pena de Juan de Solórzano e Pereira. A partir daí, em terceiro lugar, cabe entender o que é uma opinião provável e por que ela é considerada como sendo o bastante, como um caso de conhecimento moral para a segurança da consciência. Aqui, o pensamento de Avendanio é sutil. Embora o nosso pensador jesuíta cite sem descanso uma legião inteira de diferentes autores do seu século, ele discute circunstanciadamente, no texto que apontei, com um oponente português, de resto pouco mencionado na literatura, a saber, o jurista Mateus Homem Leitão, ativo em Coimbra, e revela estar plenamente familiarizado com a controvérsia bem conhecida entre o tussiurista Próspero Fagnani e o probabilista Juan Caramuel. Novamente, ainda que Avendanio não ofereça nenhuma exposição particular das concepções de Soares, ele o menciona com grande frequência e como autoridade, citando sentenças e trazendo passagens de Soares para confirmar o seu relato do probabilismo. Sobre o primeiro ponto, o que é uma opinião provável, Avendanio oferece tanto uma visão sobre o conceito de provável, quanto sobre o conceito de opinião. O adjetivo provável, que se anexa a uma opinião, designa objetivamente aquilo que pode ser defendido ou recebe provas em seu favor. Não vai contra a Escritura, os pais da Igreja e as determinações dogmáticas da Igreja, ademais, não se volta contra a lei natural. E não obstante isso, ele contém, por causa da natureza do seu objeto, um espaço para incerteza ou temor com respeito à verdade. Assim, provável é ou pode vir a ser a qualidade epistêmica de um juízo, um ato mental. Qualquer juízo feito por alguém, em qualquer momento, escrito e transmitido ou não, sob essa base objetiva, retém subjetivamente o caráter de ter sido feito com temor de que a sua parte contrária possa ser verdadeira. A opinião, para Avendanio, é um tipo de ato mental, talvez provável, mas não necessariamente provável, talvez improvável, mas não necessariamente improvável, mas necessariamente não estritamente certo. Desconexa a probabilidade de certeza estrita. O relato de opinião oferecido por Avendanio é tanto aristotélico quanto tomasiano. Afinal de contas, sobre a opinião, Aristóteles dissera que ela é o entendimento não necessário de uma proposição que não tenha confirmação por qualquer argumento certo. E sobre a opinião, Tomás de Aquino afirmara, isso está em especial no handout número 18, que o intelecto dá assentimento a alguma coisa não porque ele é suficientemente movido pelo próprio objeto, mas antes por causa de uma dada eleição que inclina voluntariamente para uma parte mais do que para outra, e se de fato essa eleição é feita com dúvida e temor de uma parte, ela será uma opinião. De acordo com isso, os seguintes pontos são defendidos por Avendanio, que acredita seguir as concepções de Aristóteles e Tomás de Aquino quanto ao status mental e epistêmico da opinião,
embora também o seu relato da opinião e da probabilidade seja permeado, como de resto o mostrou Robert Alexander Merrick em seu importante estudo sobre a escola jesuíta em geral, pelo tratamento retórico de Cícero sobre a opinio probabilis, cuja ênfase reside menos na probabilidade do valor contrário do juízo adotado e mais na razoabilidade ou capacidade de prova do provável. Alguns pontos, portanto. A. Uma opinião provável é um juízo realizado por alguma razão. B. As razões argumentativas não são conclusivas, portanto o juízo é feito com formido. C. Não obstante isso, existem razões em favor da opinião expressa ou adotada, portanto toda opinião é até certo ponto capaz de ser objeto de prova ou de suporte racional, mesmo se existe um maior número de coisas, de pesos externos ou mesmo internos, para serem ditas em favor da sua parte contrária. D. Dado que não há evidência suficiente para tomar algo por verdadeiro ou correto, a vontade desempenha e pode razoavelmente desempenhar um papel no assentimento, o que implica um espaço para preferências subjetivas ou factuais do agente. Isso pode até mesmo afetar a tomada de decisão com respeito a partes opinativas contrárias, em princípio igualmente fortes, em termos de autoridades de fora e em termos de conteúdos de dentro. Isto é, tal equipolência de força de probabilidade não precisa impedir necessariamente juízos práticos razoáveis, pois com a ajuda da vontade ou por causa da estrutura de uma vontade individual, pesos podem ser conferidos a uma opinião no intuito de decidir, dar alívio à consciência e solucionar disputas. E uma boa quantidade de juízos práticos, isto é, aqueles que expressam como uma decisão deveria ser ou o que deveria ser feito por um agente, tem exatamente essas características. F. Uma opinião provável para um dado sujeito significa, no probabilismo, meramente a parte de uma contrariedade de proposições práticas ou de proposições sobre o que é bom, correto, a qual ele confere peso, e a qual então adere, ainda que o lado contrário possa ter probabilidade objetivamente maior, similar ou igual. Uma opinião é algo que alguém tem se ela se torna provável para ele, por conferir ao dado conteúdo prático o peso que alguém lhe confere, a ponto disso se tornar, portanto, a opinião de alguém. Quanto ao segundo ponto, isto é, que uma opinião provável tão somente, assim como definida, justifica com efeito um dado ato e é suficiente para causar segurança, essa é uma questão de determinação do que os seres humanos podem realmente e razoavelmente fazer, quando estão em uso de suas mentes para o propósito da moralidade. É uma visão central no sistema de Avendanio que juízos morais, tanto legítimos quanto possíveis aos seres humanos, são, ou podem ser somente opiniões prováveis no significado dito, e com respeito a muitas determinações positivas para a conduta religiosa, eclesiástica, civil e legal, esse é o tipo de opinião que os manuais e as autoridades correspondentes conseguiram produzir. A suspeita desde as raízes, formido radicalis, como dissera Juan Caramuel, de que o lado contrário da opinião possa ser verdadeiro, está ali, mesmo nos manuais, ou pode estar ali presente a qualquer momento. Afinal, segundo Avendanio, a seguinte equivalência lógica é verdadeira sobre atos mentais. O temor atual da parte contrária e a ausência de razões conclusivas em favor da parte asserida implicam igualmente um juízo meramente opinativo. Verdadeiramente, um sistema de justificação da reta consciência, tal como o de Avendanio, abre a porta para a ideia de que alguém pode estar moralmente justificado por adotar algo razoável quanto ao bem e de boa fé, sem, no entanto, saber tudo ou por completo sobre a obrigação formal em questão, sem agir de acordo com o que é moralmente verdadeiro, com o que se mostraria sob melhor escrutínio como formalmente verdadeiro ou bom em nível de certeza para a vontade. Pode haver ação moral justificável por causa de consciência reta e, não obstante isso, falsidade prática ou objetiva ao mesmo tempo. Isso significa que no pensamento moral uma boa consciência pode ser atingida sem qualquer conhecimento
da verdade prática. Existem casos em que alguém realiza bona fide e com ignorância invencível um assentimento de verossimilhança que é justificável e capaz de garantir boa consciência no que diz respeito ao sujeito que tem de decidir, como analogamente, um juiz forense que se supõe prudente. O faz na base de razoáveis testemunhos de pessoas idôneas que, contudo, estão em equívoco, gerando, pois, falsidade objetiva no seu veredicto. No nível teórico, a discussão incansável que Avendânio realiza com seus pares no Peru e na Europa pode ser resumida na forma de dois problemas. Essa foi a sua grande contribuição ao debate. Se a probabilidade que ele concebe pode oferecer uma certeza prática suficiente para a consciência reta ou para atos justificados moralmente, e dois, se a probabilidade a ser anexada a um juízo moralmente justificado está realmente ligada a formido, ao temor. Aqui, em particular, interpretações instigantes, originais e controversas de Aristóteles e Tomás de Aquino sobre a prudência como mediação abalizada entre sindéreses e consciência desempenharão um papel central na doutrina de Avendânio. Eu chamo a atenção aos números 19, ao número 18, com respeito a um exemplo desse tipo de discussão sobre a prudência aristotélico-tomasiana. Afinal, Avendânio quer basear a sua doutrina da teoria aristotélico-tomasiana de juízos práticos retos ou de atos prudenciais. Eu não posso explorar esse ponto aqui, mas é o bastante mencionar que, contra diversos autores, Avendânio interpreta o critério de Aristóteles para uma ação excelente, isto é, a ação prudente, de tal maneira que, oferecendo um conhecimento ut in pluribus sobre o que é bom aos seres humanos, a certeza anexada à prudência deve ser essencial e objetivamente tomada como provável tão somente, se isso quer dizer, de novo, conectada a formido. Eu sei que essa é uma interpretação contestável de Aristóteles ou Tomás, mas Avendânio a defende. Creio que, a partir dos seus muitos exercícios de interpretação de Aristóteles, em Topica Ethica Nicomacheia e Magna Moralia, foi importante para Avendânio trazer Aristóteles para a defesa da sua doutrina probabilista, tanto com respeito ao problema da natureza da opinião provável como tipo de ato mental, quanto ao problema da suficiência da opinião provável para conferir à consciência algum grau de certeza aquém da evidência, mas suficiente para o caráter prudencial da ação. Eu creio que, para Avendânio, as seguintes quatro teses teriam suporte, crê ele, nas autoridades de Aristóteles e Tomás. 1. Atos morais lícitos são ou podem ser em sua constituição prováveis e com dúvida. 2. Atos prudenciais não eliminam juízos opinativos, ou com certeza só falível, aquém da evidência e dentro do escopo da formido. Há, 3, alguma certeza ou força judicativa objetiva suficiente para a boa consciência na mera opinião provável. E mesmo a certeza ut in pluribus é falível e só provável, afinal de contas. 4. A probabilidade pode ser achada apenas na probabilidade por razões intrínsecas e extrínsecas, mesmo quando uma dada opinião não é só ou majoritariamente suportada na maioria dos casos ou na maior parte das autoridades. Minha última parte agora. Seria importante agora fazer ao menos uma tentativa de caracterizar o modo como a visão probabilista de Avendânio sobre o conhecimento moral opera em seu pensamento jurídico. Uma vez mais, também nessa área, Avendânio não chega a fazer uma exposição das ideias de Soares, mas creio que a noção e o uso por Soares de princípios reflexos aplicados à determinação da lei natural em leis positivas ou promulgadas para mediar a justiça em sociedades concretas, influenciaram os exercícios de legislação de Avendânio. Em que um balanço entre o conteúdo externo e a forma da lei,
E a liberdade e o consentimento da boa vontade coletiva deveria ser atingido. De fato, o próprio Avendanho não ofereceu um tratamento teórico da lei. Ele nunca escreveu um Tractatus de Legibus, mas antes relatos de legislação positiva na sociedade multicultural do Peru no século XVII. Isso é o que os seus dois primeiros volumes do Thesaurus Indicus, em última instância, são. Os historiadores concordam que o século XVII foi um período de estabilização da sociedade vice-reinal do Peru, em que o principal desafio foi criar meios adequados para uma convivência de longa duração em uma sociedade deveras multicultural. A presença dos colonizadores espanhóis e do aparato institucional provocou um imenso impacto em formas de vida sociais, políticas, econômicas, espaciais e religiosas. Foi absolutamente central conceber procedimentos jurídicos e morais que permitiriam um entendimento mútuo em uma sociedade heterogênea. A estrutura básica dos pensadores e das instituições hispânicas para enfrentar esse desafio era o direito romano, que incluía a noção de império, e também a outra estrutura básica foi o universalismo cristão, caracterizado por uma forma tardia de plenitudo potestatis, de forma que, para a concepção do próprio direito indiano, tanto as fontes do direito canônico quanto as bulas papais desempenharam um papel central. Em muitos casos, tal estrutura de legislação teve efeitos positivos diretos sobre a vida dos povos indígenas, tais como já as novas leis dos anos 1550, que suspenderam a validade perpétua da encomienda, a ser entendida então como concessão por apenas 3 gerações. Nessa variedade de formas de vida e interesses, um sistema probabilista como o de Avendanho, membro de uma ordem em certo sentido aberta à modernidade e que estava descobrindo o orbe em sua inteireza devido às suas missões pelo mundo todo, parece encaixar-se bem, tanto na esfera moral estritamente, quanto na legislação. O probabilismo mostrou também nessa esfera a capacidade de tomar em consideração, até certo ponto, dimensões históricas e culturais, de reconhecer limitações humanas no agir e talvez ter tolerância para com as diferentes perspectivas étnicas e coletivas. O espaço para a dúvida na esfera moral e jurídica como lugar para oferecer uma visão somente provável por causa da ausência de certeza com respeito a diferentes juízos opinativos contrários ou prescrições parece ser uma estrutura válida para entender os exercícios de legislação de Avendanho, especialmente com respeito aos índios. Trazendo juízos morais e determinações legais para o reino das opiniões, não para um reino do conhecimento moral estrito e verdade moral, diferentes subjetividades desempenham um papel proeminente no pensamento moral e legal. Aceitando a definição anterior de probabilismo, também na lei e na legislação há a importância de uma lei ter propriedades intrínsecas, razões imanentes no objeto ou no conteúdo moral como tal, e propriedades extrínsecas, autoridades externas defensáveis e casos bem-sucedidos em favor dela, podem ser vistas. A partir daí, a Avendanho admite um espaço para que as coletividades, tais como os grupos indígenas, expressem com respeito ao juízo direto um chamado juízo reflexo, ou seja, uma aproximação subjetiva ou intersubjetiva da sua consciência para uma dada norma, denunciando um espaço para discutir uma opinião provável em seu favor, denunciando, na sociedade do Novo Mundo, a possibilidade de aproximar, então e novamente, o conteúdo da lei e dos costumes estabelecidos ou a sua aceitação pelas pessoas antes de sua promulgação oficial. Creio que essa foi, de outro modo, uma prática na história da legislação na tradição romana. O pensamento probabilista, deixando espaço para enfatizar o outro lado de uma dada opinião estabelecida ou de uma lei proposta, está no fundo disso tudo. Em todos esses casos, claro, está-se falando apenas da lei positiva ou humana. É esse o espaço da principal contribuição jurídica
desses pensadores escolásticos. Assim, por exemplo, no primeiro volume do seu Thesaurus, Avendânio pratica esse raciocínio probabilista e essa casuística legal. Um exemplo. No caso de produzir e de vender a folha de coca, alguém deve diretamente seguir a prescrição de que a produção de alguma coisa deve ser proibida quando ela é destinada ao mau uso. Mas ao lado da premissa menor de que a produção da folha de coca é destinada a um mau uso, ou seja, oferendas tradicionais às entidades andinas ou incaicas, deve-se considerar o juízo reflexo. A produção da folha de coca é uma atividade tradicional em função de um uso medicinal tradicional e a sua proibição geraria hostilidades. Esse juízo reflexivo ou reflexo, como uma assunção do costume, sob a estrutura de uma opinião provável, ocorre imediatamente ou pode ser imediatamente presumida, por exemplo, em casos de ignorância invencível e boa-fé, isto é, em casos em que há desconhecimento da lei existente e um procedimento de acordo com ele não constitui ato ilícito. Tal pano de fundo social para a legislação, combinado com um sistema probabilista, permitiria teoricamente que a normatividade na América Latina concedesse espaço maior para fenômenos culturais, em que opiniões são então vertidas em leis positivas ou ajudam a formar sentenças justas, segundo conveniências e inconveniências de situações. Isso é claramente algo presente no sistema jurídico de Soares. Verdadeiramente, a mesma estrutura de sentença legal direta e juízos prováveis reflexos pode ser vista em outras situações legais no primeiro volume do Thesaurus Indicus. Um segundo exemplo. É um benefício ao império que todos os súditos trabalhem e paguem tributos à coroa. Mas ao lado do juízo prático de que os índios devem trabalhar e pagar tributos à coroa, deve-se considerar o juízo reflexo. Não é do microfone, eu creio, não é? Não, eu vou seguir. Então, é um benefício ao império que todos os súditos trabalhem e paguem tributos à coroa, mas ao lado do juízo prático de que... Desculpa, não, isso aqui não era... Vamos ver. Ok, acho que vai ficar melhor assim. Mas... ao lado do juízo prático de que os índios deveriam trabalhar e, portanto, pagar tributos à coroa, deve-se considerar... Estão me ouvindo? Sim? Deve-se considerar o juízo reflexo de que os índios são provavelmente inaptos a certos tipos de trabalho, tais como a mineração, e não deveriam ser forçados, mas escusados dele, dado que a sua população decresceu severamente e porque pelo trabalho nas minas eles são colocados fora de seu milieu natural. Um terceiro exemplo. É correto que súditos políticos tenham um dever de trabalhar e pagar taxas àqueles que são seus protetores e para o bem de instituições públicas que são supostas prover utilidades e benefícios a todos, mas, ao lado do juízo prático de que os índios deveriam ser convenientemente forçados a trabalhar, incluindo aqui forçados a trabalhar nas minas, deve-se considerar o juízo reflexo de que os índios deveriam ser convenientemente forçados a trabalhar, mas no caso de eles trabalharem nas minas, eles não deveriam ser obrigados a pagar taxas. Afinal, aquele tipo de trabalho abrevia e é brutalmente duro e severamente diminui a sua expectativa de vida. Muitos outros exemplos interessantes poderiam ser dados sobre diversas outras classes de trabalhos e relação entre ganhos e dever de pagar taxas, bem como sobre o trabalho dos índios em oficinas têxteis, especialmente a taxação sobre comunidades, pessoas e mulheres, etc. Como vimos, o juízo reflexo
necessário para fixar a promulgação de qualquer lei? Na hermenêutica jurídica de Avendânio, especialmente daquelas que parecem duvidosas ou insuficientemente promulgadas, e, portanto, deveriam antes ser tomadas como projetos de lei, claramente um tema de Soares, é o momento da opinião provável e da verdade. Considera como propriedades intrínsecas a vontade dos povos indígenas, a probabilidade de tal juízo reativo baseado no costume, boa fé e razão. Isso revela uma resistência legítima na direção de um novo estado de coisas ou um novo sistema legal, em face da impossibilidade prática da observância de um dado sistema legal importado, por exemplo. Sob a estrutura da opinião provável para a determinação moral e legal, há, portanto, uma possibilidade de atingir resoluções subjetivas coletivas por meio de conveniência. E, novamente, essa não é uma proteção objetiva com respeito ao erro, mas uma certeza e uma segurança fortes o suficiente para conduzir à ação prudencial ou a leis prudenciais. Eu finalizo. O sistema moral de Avendânio, cujo propósito é determinar a ação prudencial, tem similaridades com o seu sistema jurídico ou a sua doutrina da lei justa, claramente influenciada pelo relato de Soares sobre obrigação legal e liberdade moral no domínio da lei positiva. Através do caminho da ação prudencial e do caminho da lei, que expressa a prudência dos legisladores, bem como através da justiça política, que então dá espaço para o bem comum, ambos os sistemas no pensamento de Avendânio possuem também um pano de fundo aristotélico e tomasiano. Contudo, o efeito do probabilismo de Avendânio, combinado com os sentidos da prudência e da justiça na lei, o efeito não foi uma jurisprudência da equidade, mas antes uma legislação de casos, ou seja, a casuística. Como mencionado, o VI Concílio de Lima, em 1772-1773, na esteira das condenações europeias da ordem jesuíta, rejeitou explicitamente visões probabilistas e imoral. Mas há nessa discussão uma importância notável para os nossos dias, para as áreas de normatividade moral e legal. Afinal, o probabilismo sugere que deveríamos entender leis ou normas positivas, e são as regras básicas de acordo com as quais as pessoas convivem, como meros projetos de lei, que precisam ser sujeitos em certo ponto e até certo ponto a juízos reflexos feitos por indivíduos e coletividades. Em certo sentido, todas as leis ou normas deveriam respeitar os contextos de fundo daqueles envolvidos, a sua subjetividade, talvez, no sentido de que os indivíduos e os grupos devem confirmar se as leis ou as regras representam algo bom e levam as pessoas à felicidade do bem comum da sociedade. Naturalmente, o perigo dessa prática é óbvio, e acho que Soares e Avendânio estão na esteira daqueles que causam essa situação perigosa para o pensamento jurídico no século XVII, XVIII, e, se fosse o caso, nesse sentido, também hoje. O perigo dessa prática casuística é óbvio. Podemos começar a pensar que as leis não precisam tratar os seres humanos sob as mesmas exigências gerais, tal que elas caem no arbítrio de seus casos e interesses específicos. Nesse sentido, as leis e as regras podem se tornar incapazes de promover a igualdade e a perfeição de indivíduos e coletividades, tornando-se presas de exigências individuais e coletivas. As leis e as regras, então, simplesmente se conformariam às limitações humanas. Buscar um balanço entre essas duas forças, a saber, os juízos reflexos, moldados por opinião provável, creio eu, amplamente autorizados por Soares e pela hermenêutica de Avendânio, um balanço entre essa força e a casuística de interesses privados e coletivos, que são sempre mutáveis e podem ser arbitrários, pode ter como base um senso bem sentido de verdade. Eu agradeço muito a atenção de vocês. Obrigado. Professor Roberto, vamos ter então nesse momento o nosso espaço para o debate. Quem quiser fazer alguma pergunta, podemos começar.
Bom, obrigado, professor. Eu, de fato, eu não conheço essa bibliografia em nenhum aspecto, mas eu fiquei extremamente impressionado com a riqueza analítica da análise que foi feita do conceito por Avendanho de opinião provável. Mas, por outro lado, eu fiquei comparado, vamos dizer assim, com o que a gente entende na epistemologia contemporânea sobre esses temas. Mas eu fiquei impressionado também com o uso do conceito de temor, né, para, vamos dizer assim, explicar essa noção de opinião provável. E a minha curiosidade é saber qual seria, vamos dizer assim, o objeto intencional desse temor. Assim, é temor na opinião provável, temor do que? De estar em erro, temor a Deus, temor a... sei lá. E qual o objeto, vamos dizer assim, desse temor? Prefere que a gente agrupe algumas perguntas ou uma de cada vez? Eu acho interessante indo uma por vez. Certo. Tá, para eu não perder o fio. Muito obrigado pela tua pergunta. Tu tens razão com respeito ao primeiro ponto. É bastante sutil a forma como esses autores criam uma teoria do provável. E à primeira vista, essa sutileza pode não aparecer. Porque ela pode parecer, por primeiro, para o leitor mais rápido, como sendo um provável e uma probabilidade amplamente estatística. Há naturalmente esse sentido. E, inclusive, um sentido relevante do quanto uma base de probabilidade, digamos, estatística, pode, de fato, ter algum efeito sobre a justificação das nossas tomadas de opinião. Por exemplo, num sentido especulativo e teórico, se eu quero teoricamente pensar sobre a correção e, portanto, o conhecimento da verdade prática, tem um apelo estatístico que um maior número de pessoas abalizadas e dotadas de autoridade sejam unânimes com respeito a um certo curso. Aqui existe uma clara ênfase de frequência, por assim dizer, com respeito ao sentido dessa expressão. Esse sentido de frequência não está longe do sentido original, onde o probabilis, por exemplo, aparece em Aristóteles na ideia de um conhecimento prático ut in pluribus, como é o caso na maioria das vezes. O que, no entanto, se salienta é um sentido duplo desse probabilis. Esse sentido estatístico está presente, mas insere-se inequivocamente em Avendanho, e talvez de maneira menos percebida nos primeiros autores que defenderam a opinião provável, a ideia de que esse probabilis não pode ser entendido apenas conforme o sentido estatístico, mas ele precisa ser entendido conforme uma noção cognitiva e de razões internas mais específica, que é o sentido originalmente dado pelo probabilis na retórica de Cícero. Probabilis é o que pode ser racionalmente defendido ou explicitado. Razões podem ser oferecidas em seu favor. O que significa que quem adere ao probabilis está em uma esfera de racionalidade. Ela pode não ser a mais frequente, a mais louvada, a mais defendida, talvez nem mesmo aquela que mais se aproxima inequivocamente do verdadeiro, mas ela tem uma esfera de racionalidade. Em Cícero, isso obviamente aparece na retórica, porque a retórica é um exercício de convencer sobre a ampla e explícita falta de evidências. Então, eu estou inteiramente de acordo com o que tu dizes. Inclusive, acho que existiria um certo ganho interessante para a epistemologia moral se esse sentido prático da probabilidade nos jesuítas do século XVI e XVII fosse pensado como um princípio formal de lógica deôntica. O quanto a frequência estatística ou o índice de possibilidade de defensibilidade racional pode ser uma espécie de índice de peso deôntico,
um autor importante que fez alguns estudos sobre probabilismo na América Latina, o nosso pioneiro e pai de todos os investigadores da escolástica colonial, Walter Redmond, tem alguns artigos importantes sobre probabilismo e ética deôntica que eu recomendo. O segundo ponto da tua pergunta é respectivo ao formido. Esse é um tema clássico e se vincula classicamente a uma ideia posta por Aristóteles e muito fortemente presente na teoria da consciência de Tomás. O propósito da deliberação e da reflexão para fins práticos, para eu chegar àquele juízo prático, que é como que o comando que me empurra, ele é complexo porque, em última instância, ele tem que fazer com que eu consiga partir dos princípios, digamos, princípios de sindéresis, que eu racional e intuitivamente conheço, para a decisão de consciência. A deliberação e o ato consciente, o processo do ato consciente é tornar esse caminho o mais claro e o mais curto possível. Não foi algo claramente feito por Tomás de Aquino, porque são necessárias muitas regras auxiliares para que eu passe dos princípios inevidentes do prático para o juízo de consciência reta. A ideia, de toda maneira, que Tomás e Aristóteles, e nesse caso Medina, Soares e toda essa tradição admite, é que é verdade, quando se tem um juízo de consciência reta, em regra, uma vez que se trata de circunstâncias humanas e questões humanas, o conhecimento é ut in pluribus. Mas a grande questão é como que essa consciência reta tem qualidades epistêmico-deônticas. A qualidade mais procurada, com certeza, é o que é tutum, ou o que é tutsior, é o que é, em última instância, seguro, mais seguro. Francisco de Vitória é um tutsiorista. Ele escreve os tratados sobre os indígenas e a guerra justa no sentido de conduzir os reis católicos à mais segura posição. A primeira escola de Salamanca era toda tutsiorista. O ponto, no entanto, é que aqui existe uma tese sobre juízos prudenciais, esses que me fazem percorrer o caminho entre sundereses e ato consciente, que eventualmente diz que aquilo que é certo não é duvidoso. Isso é uma tese longa e complexa. Se eu estou no certo prático, eu não estou no duvidoso. Aparentemente, a partir de Medina em especial, Vázquez, Soares e aí a escola jesuíta como um todo, essa relação é desfeita. Eu posso estar no certo e reto praticamente. Se eu estou no horizonte do provável, o provável contém dúvida, mas não uma dúvida que bloqueia a ação. Ele contém formido, temor. O que é esse temor? Esse temor é o resquício da incerteza, mas não é necessariamente para Avendano e para Soares uma incerteza que é deletéria para a retidão da consciência. Ela é, por assim dizer, o formido significa permanece uma percepção da minha parte de que, embora eu tenha adotado essa opinião, que é probabilis e suficientemente certa, permanece formido, porque eu sei que a opinião contrária, em princípio, pode ser a verdadeira. O formido, portanto, é um receio de que a parte contrária seja o caso. A grande novidade em Avendânio, e me parece um dos seus grandes méritos teóricos, me parece que ele enfatiza isso mais do que Soares, é que Avendânio insiste em dizer que na teoria da prudência, em Aristóteles e em Tomás, se formos coerentes com seus termos, já ali os juízos prudenciais teriam de ser entendidos por nós como contendo uma tal certeza aquém da evidência que também eles teriam de reconhecer ali algum resquício de formido, tal como na tradição probabilista. Ou seja, ele tenta trazer a teoria da prudência à sua teoria probabilista. Aristotélicos e tomasianos diriam que isso é contestável, mas Avendânio o faz com muita originalidade. Então o formido é ao receio de que a parte contrária seja verdadeira.
Mas ninguém pode, supostamente, perder esse receio na vida prática. Temos espaço para uma pergunta ainda, sucinta, se possível, que depois temos um intervalo e a próxima conferência. Quem poderia? Aqui. Por favor. Yeah, thank you very much. In Aquinas' theory of conscience, there is an interesting detail. The conscientia erronea, if it is objectively wrong, you are obliged to follow this judgment. And following this judgment, you would not perform a sin, but it is not a good act. He makes a difference between not sinning and performing good acts. Is there something like this reflection in the Thomistic tradition you studied? You mean the question is about the obligation, or the point is about not sinning, the difference between not sinning and performing good acts. Is that a question? Yeah. Yeah, I think certainly there is. Yeah, I see your point. Yeah. Well, I think the emphasis I was trying to follow, the focus I was trying to put in the discussion was the possibility of acting in right conscience. That this is obviously the point. Acting in right conscience, classifying the action as an action of good conscience, righteous conscience, only based in what began to be understood in Bartolomeo de Medina as a probable judgment. Clearly in Medina, I guess following some previous traditions, probably put already by interpretations by Cayetanos, there is this important separation in analyzing conscience between what is the theoretical level and the practical level. And the point seems to be how both levels have to combine in order to conceive the right conscience, in order to achieve that act that can be classified as right conscience and morally acceptable. What seems to be the case, the common thing between Medina and Suarez, is that it is not only, let's say so, mentally possible that there is this contradiction between the theoretical and the practical level, in the sense that it's not correct to concretely act in serious doubt about the rightfulness of what I'm doing,
And this is the very specific practical internal moment. I must sufficiently overcome doubt. But they are conceding that I can do that using my powers, being reflexive and reflecting about possibilities. I can do doubt in bona fide and under possibly some sphere of unknowledge, even if there is two things, even if at the theoretical level I remain having many doubts, in the sense that I'm probably adopting some theoretical principles, but I don't know all of them. And I'm not sure that the ones I'm following are not only probable, but the true ones. And in this sense, I can combine the situation that I overcome doubt in the practical level, but I know that some doubt remains at the theoretical level. And perhaps not only doubt, but also the objective situation that the principle I'm following, because this is the one I know, or the one someone told me about to follow, is false. This sense of probability, of this combination of situations, is common between Medina and Suarez, in the sense that I have a probability that is very much connected to doubt, but also connected to some sphere of the use of my reason or the use of my mental powers, but clearly not connected to overcoming doubt under the situation of strict security or strict closeness to practical truth. This is actually what I try to emphasize from Medina on. This conscience, it's something that Suarez seems to allow. But what is particularly the focus in Suarez is how he applies these differences in levels, not only to issues concerning conscience, but also issues concerning how do we relate to laws in a very specific legal juridical sense. And it seems to me that the room for probability that Suarez allows to human beings in the sense of rightly dealing with laws and obligations under the possibility of this scheme of practical probability and theoretical uncertainty is, in the work of Suarez, quite large. And these two structures, one at the level of conscience, in the sense that what the agent really has to do is to use his powers to follow something that has the probability of being reasonable and, at least in a sense to me, according to good determinations. This is something that should guide the sphere of conscience, and this is the moral instruction, and this is the context of confession. But it seems that one of the consequences of this in the legal tradition, especially in those discussions that Suarez was doing about the promulgation of a law and the space that, as far as the promulgation of the law and the content of the law is not clearly known, bring the possibility of this tradition of the so-called reflex judgments, which I think is very much what Avendaño does in volumes 1 and 2 of his thesaurus. In fact,
I didn't explore in my presentation how much Suarez is present in Avendaño's theory of conscience, because the emphasis in Avendaño is much more to prove a very strong point about the about what is probable as an adjective of mental acts. He is very subtle in his discussion about what is probable and when an opinion is probable in the sphere of the mind. And in this sphere, his interest is very much in proving the connection between the mere probability connected to suspicion of falsity or truth of the contrary part with what the entire tradition of Aristotle and Thomas conceived as prudential judgment. He wanted very much to say and to prove that everyone who reads Aristotle and Thomas Aquinas should at the end come to the conclusion that even there, where Aristotle and Aquinas seem to combine prudence and the absence of doubt for correct action, they should have put there this formido. This is what he mostly does in the theory of conscience I found in his work. But it seems to me that Avendaño found emphasis of the conditio possidentis in Suarez, which could be interpreted very much in terms of a condition of freedom, especially in one of the possible interpretations about the unknowledge or unclarity of laws. That, in a sense, there is then a space for doubt and probability in the sense that if people are in doubt about law and content, about the goodness of the law in that sense, they can propose according to their conditions, reflex judgments that put probable views about what is the right content of a good law that conflict with promulgation or with legal formulations. And in this reflex judgment under the idea of a positive probability, there is this mechanism of thinking about legislating according to the content of this reflex judgment. What is, in my interpretation, a clear presence of Suarez in legal hermeneutics, and also an interesting way of understanding how natural would be the connection between Suarez's account of probability in law to the so-called mechanism of Jesuit casuistry in Latin American system of legislation. Então, agradecemos muito especialmente ao professor Roberto, batemos palmas e damos por encerrado então o nosso primeiro momento.